Bruna, que você tá fazendo aqui? Não é possível que até você. O quê? Não, não é possível. Não é possível que o meu namorado seja o Brad Pitt mesmo, né? O que vocês estão falando? Ué, você veio aqui também por conta do João? Porque não é possível. Já tem elas aqui. Já tem três. Agora mais uma. Eu vim falar com você. Vem falar comigo? É, eu não vim falar com o João. Ah, mas depois de... Enfim, então pode vir. Você veio aqui pra mim? Não, eu vim aqui pra falar com a Bia. Bruna, não sei nem o que você... Não esconde. Eu não sei nem o que você tá se achando. Ai, meu Deus, você tá se achando muito. Eu acho que é melhor você ir pra lá, né? Porque eu acho que você tá começando a se achar muito. Foi a barba, gente? Meu Deus. Nossa, velho, meu Deus do céu. É porque eu tô fazendo academia. Ah, com certeza. É, eu acho melhor você sair daqui. Ah, enfim, Bru, então pode sentar. Tá. Pode sentar aí do lado. Que caos, né? Pelo amor de Deus, nossa. Imagina se fosse um galã de novela, não, né? Jesus amado, ele tá se achando. É, ele tá, mas enfim. Bom, meninas, eu chamei vocês aqui hoje por um motivo. Eu gostaria muito que vocês me ajudassem em uma coisa. Só que, primeiramente, eu preciso que vocês escrevam o nome de vocês nesse papel. Pra quê? Eu também? É, você também. Você tá querendo brincar com a gente no jogo? Não é jogo, não. Não, gente. Ai, meu Deus do céu. Eu só quero que vocês escrevam o nome de vocês. Mas aí. Não, é porque... Bom, não é nada demais, gente. Por favor, só escrevam o nome de vocês. Vocês estão devendo alguma coisa pra alguém? Provavelmente não, né? Então, só escrevam. Por favor, isso. Isso. Mas é que pode ser uma de cada vez, por favor? Porque daí eu gostaria que tivesse o nome da pessoa. Então, pra eu ver que realmente foi cada uma que escreveu. Estranha, Stephanie, já foi querendo escrever. Completo, CPF também? Não. É só o nome mesmo. Certo? Então, agora vocês podem ficar tranquilas aí, tá? Eu já volto. Parece a mesma letra. A de todos vocês. Eu preciso que vocês escrevam novamente. Como assim? Escrever o quê? Eu preciso que vocês escrevam novamente. É porque... O que tem? Não parece a mesma letra? É bem parecida, não é? Mas tá, não, eu só preciso que vocês escrevam novamente, então vocês conseguem? Talvez. Pode ser aqui. Stephanie, eu preciso que você escreva aqui, assim, no meio. A Elisa também. Quer cada uma uma folha? Não, pode ser. Escrever o quê? Meu nome também? Escreve Beatriz, só pra eu ver. A Bruna não escreveu. Tá bom. Bru, você pode escrever também, por favor, de novo? Stephanie. Isso. Mas calma, vocês vão entender. Não, você não. Obrigada, meninas. Agora vocês podem ficar tranquilas aí, beleza? Podem curtir o dia. Vai, vamos lá na... Eu preciso muito... Vamos na cozinha. Preciso ir na cozinha. Patrícia, vai na cozinha. Só vai na cozinha. Amor, pode ficar aí, tá bom? Tchau. Fica lá com... Tá, então fica lá com seus amigos. Uai, calma, eu preciso te mostrar uma coisa antes. Olha isso aqui. Patrícia, olha, eu pedi pra elas fazerem isso, pra elas escreverem, porque, olha isso aqui, eu ia te contar antes de tudo aquilo acontecer, mas olha isso daqui, eu achei isso daqui no closet, lá no guarda-roupa, na verdade. Quem foi que achou não fui eu, foi a Camila. Ela achou isso no guarda-roupa. E você sabe que isso não é coisa boa, Patrícia. E por que você tá carregando isso no seu bolso, você é louca? Eu coloquei esse troço. Ué, eu coloquei porque já tem o meu nome, já tem tudo. Eu só coloquei aqui. Abre Jesus, essa. Tem misericórdia, tá louco. Eu e a Camila achamos isso e... Agora, o que Beatriz eu pensei... Beatriz e João. E eu pensei em, sei lá... Você pediu pra elas escreverem, pra você comparar pra assinatura. Pra eu comparar a assinatura. Oi, Bruna. Bruna, então eu acho que agora não é o momento, sabe? Não, é muito sério, eu preciso falar com você, não é isso. É com sério, assim, Então, é muito sério. Tá, então fala.
que, que é tão sério assim? Eu acho que a Stephanie tá fazendo alguma coisa pra acabar com o relacionamento sério do João. Quê? A Stephanie? Por quê? O que, que você acha que é assim, mais ou menos? Ah, eu não sei. Eu ouvi ela falando com a Sarah a hora que eu não tava. Eu acho que elas acharam que eu não tava na sala, mas eu tava. Ela tava ouvindo tudo. Mas o que, que você escutou, mais ou menos? Elas estavam falando pra acabar com o seu relacionamento com o João. É isso que eu ouvi. E o João tá lá. Tá, bom. Bruno, eu vou te contar também, tá bom, amiga? Eu vou te contar porque eu vi que você tá do meu lado. Eu achei que você tava vindo aqui atrás do João, enfim. Ainda bem que pelo menos tem... Bom, eu achei isso aqui, na verdade, eu não achei, mas quem achou foi a moça que limpa o quarto. Fizeram uma simpatia. Ela fez uma simpatia pra separar. Provavelmente eu acho que é uma simpatia pra separar, porque tem algo separando. E o que eu fiz foi pedir pra fazer a mesma letra. Igual. Ó, o Z igualzinho. Eu acho que foi a Stephanie. A primeira que foi fez. Foi Stephanie. Stephanie, não foi? Eu não tô acreditando, velho. Foi a Stephanie que fez isso. Eu juro que eu tava pensando que era Elisa, porque é a Elisa que já fez essas coisas das últimas vezes. Mas a primeira vez que eu ouvi ela falando com a Sarah. Meu Deus, é ela. Tá, então... E daí você deixa o João dando sopa pra ela. Eu vou mostrar agora lá. Eu vou mostrar pra ela. Vou mostrar pra ela agora. Ô, Júpiter, o que você tá fazendo aí? O que você tá fazendo? Sai daí do meio agora! Você tá achando o quê? Mas não pra você ficar no meio delas, né, João? Você tá ficando louco? Stephanie, eu queria só dar isso daqui, porque eu acho que você esqueceu junto com o presente do João, essa merda. O que é isso? Isso é seu. Provavelmente você sabe o que, que é, né? Não, é meu não. É seu sim, você abre agora. Abre, Stephanie, abre. Abre, que eu gente, sei que é você seu. Teve como você tem coragem de fazer isso? E a letra é igualzinha. A letra é igualzinha. Eu peguei. Você tá com o papel? Você tá com o papel? Mas quem tá falando? Você acabou de falar que a nossa letra é tudo parecida. Como é que você vem falar que a letra é... Mas a outra... Deu pra ver. Quem... Deu pra ver, Stephanie. Deu pra ver. Olha essa merda. Não, amor. Olha isso. Tem o nosso nome e um... Que eu sei lá, um barbante no meio. Isso daqui, ó. É simpatia. É simpatia. Você tá fazendo de tudo pra acabar com o meu relacionamento, só deu pra ver. Isso aí é coisa de Deus, né, minha filha? Vai ficar fazendo macumba pros outros, tá aprendendo com a Elisa, isso aí? Deve ser você que fez. Mas eu posso desamarrar agora, é pra Elisa. Elisa, para, você começa. Ai, que desamarrar, amor, para de ficar pegando nesse negócio. Elisa, você que sabe, você que sabe. Ah, joga isso fora, daí a gente vai terminar mesmo. A gente vai terminar mesmo. Como que faz pra eu quebrar isso daqui? Para hoje. Como que faz? Que pode falar que não é dela. Assume logo, Stephanie. É assume falar. Você, você veio aqui também. Tá bom. Vocês duas falando agora aqui. Stephanie, você é uma falsa. Stephanie, tá aqui, ó. Tá a prova. Tá. Você queria mais prova do que essa? Tá aqui, ó. Tá. Olha a primeira letra. Foi ela. Olhem a primeira letra. Tá aqui, amor. Caraca, que letra feia, Stephanie. Meu Deus. Olha, Stephanie, é a mesma letra, Stephanie. É igual. É idêntica, Stephanie. Você não termina o final aqui igualzinha a tua. É igualzinho. Olha, é idêntico. Essa aqui também. Quem que é essa letra aqui? Ah, tá bom, mas só que é diferente. O B é totalmente diferente. O B é totalmente diferente. Olha isso. É igualzinho. E outra, eu ouvi você falando com a Sarah. Ela escutou mim, você falando. Olha, Stephanie. Então você tá escutando as minhas conversas com a minha melhor amiga. Eu tô. Eu tava aqui na sala. Você tá no CPU. Você tá fazendo macumba pra acabar com o namoro, você tem que tomar vergonha na sua cara. Eu acho que você tem que tomar vergonha na sua cara e ir embora. Vamos, Stephanie, vambora, vamos. Rala. Todas. Você também, Elisa, você também. Você veio atrás do meu namorado e ele agora namora. Vai, não, que amiga, vai. Todas embora. E você nunca mais vai ficar chamando essas meninas aqui, porque você tá achando que aqui virou parte de diversão? Ah, não, véi, que isso. Vai, bora. Fofoca, é claro, né? Olha o que você faz com o relacionamento dos outros. Eu já sabia que você queria o João. E veio presentinho e não sei o quê. Cuidado. É, lógico, cuidado. Senão você vai fazer coisa pior, né? Se você abrir o olho pra essa Bruna aí, viu? Porque ela é bem... Eu? Eu não sei nada. Você que fica fazendo uma coisa pros outros mesmo. Nossa, velho. Menina nossa, é você. Não tem nada a ver com a paçoca, eu tô levando tudo também. Olha, Elisa, você já fez muito disso. Você já fez muito disso. Então, é bom você levar também. É, você pelo menos é a mais quieta. Ai, eu também não quero te escutar mais. Tchau. Ai, meu Deus do céu. Chega. Chega, meu, chega.
Chega. Eu queria ter dado, mas eu ainda... Eu fui te avisar. O que você tá fazendo, amor? Você tá filmando? Eu tô fazendo um story, porque do nada vocês começaram a gritar do nada. Meu Deus, velho! Meu Deus, não é possível, velho. Eu tava com uma na mão e não sabia. Ah, não, mano. Nossa, percebendo que senhora. Ela tava acabando o relacionamento de vocês. Nossa senhora, ai, chega, ó. Eu nem sei se eu vou postar esse vídeo, Cássia.